Hora da gente ficar junto aqui pela TV Evangelizar sempre, lembrando, segundas e quartas-feiras, 15 para o meio-dia, e aí o nosso programa se repete, às terças e quintas, às 4h20 da tarde. Você aí na sua cidade vai pegar em TV aberta, fechada, você pega, assim, a gente está presente em 19 capitais do Brasil e vários municípios, e centenas de municípios, mas também você pode vir com a gente, né? Só apertar lá, youtube.com/tvevangelizar. Quando a gente faz um programa de televisão, sempre fica atento. Tanto a produção quanto a apresentadora, a gente fica super atento com as coisas que estão à nossa volta, as pessoas que a gente conhece e que são interessantes e que podem rolar uma pauta bacana. E eu conheci, numa feira que nós temos aqui na cidade, a Feira do Teatro, eu conheci a Joana Dark, essa mulher impressionante, feliz. Muito feliz. Boa tarde. Como vai você? Tudo Tô bom? Ótimo, tudo bem. E você? Que bom você estar aqui comigo hoje, legal. Linda. Obrigada. Joana Dark de Sobral? Eu sou de Sobral, né? Sobral, no Ceará. Isso. Morou em Rondônia. Roraima. Roraima, perdão. Em Roraima por 20 e poucos anos e agora estou aqui em Cascavel. Quanto tempo que tá aqui? 2 anos. Só 2 anos. Uhum. E aí, o que que acontece? A gente foi pra feira. Eu e a minha diretora querida, a Cida, e descobrimos essa maravilhosa lá. Ela com a família, filho, todo mundo trabalhando, ela tá com a filha linda aqui, como chama a filha? Ana Beatriz. Ana Beatriz, linda. E aí a gente comeu um cuscuz e falei assim, não, seguinte, você vai gravar comigo lá em casa. E pronto, hoje a gente está aqui. Porque, assim, a gente faz cuscuz, é nosso jeito, a nossa moda, mas tem coisas que a gente precisa admitir. E, assim... No sul não se faz cuscuz como vocês fazem. Não. Não faz. Não faz. Né? Porque assim, né? O cuscuz, na verdade, a tradição dele vem do Nordeste. Se você for passar em todos os lugares do Nordeste, você vai achar o cuscuz. Mas, como o Norte também tem muito nordestino, né? O cuscuz, ele remete a essa memória afetiva. Os pais faziam pra gente, pra família, né? Aquela família grande e tal. Nós também temos o cuscuz paulista, que é totalmente diferente. Então, assim, em cada estado... Você pode ter um cuscuz diferenciado, mas que não fuja a memória. Certo. Continua sendo cuscuz. E aí você volta para casa da mãe, né? Uhum, com essas lembranças, sim, né? Sim, com certeza. E realmente você falou bem. A gente não tem nenhum hotel do Nordeste, Norte, enfim, que você chegue que não tenha um cuscuz no café da manhã. Assim Verdade. Como na Bahia, os hotéis servem a tapioca maravilhosa, né? Sim, maravilhosa. Então é uma tradição, realmente. E hoje a gente vai aprender finalmente a fazer original, porque ela é de Sobral, no Ceará. Que tipo de farinha, Joana? Que farinha é essa? Bem, nós utilizamos o flocão, né? Flocão. Isso. Mas pode ser a milharina também. Se não achar o flocão, a gente pode ter a milharina. Mas o flocão, ele hidrata mais rápido, ele tem uma consistência melhor e na hora de fazer também ele sai mais soltinho. Então vamos lá. Que nome a gente dá para o seu prato? É cuscuz o quê? Cuscuz gourmet da Jo. Ai, chiquérrimo. Nós gourmetizamos o cuscuz. Cuscuz gourmet da Jo. Anota aí no seu caderninho de receita. Vamos hidratar com o quê, Jo? Com água. A base dele é água e sal. Então vamos lá, pode começar. Isso. Vamos lá. Aqui nós temos Quanto você água. Tem de farinha? Nós pode, temos pode ir colocando 800 e gramas. Vai explicando. 800 gramas de 800 farinha. 800 gramas de farinha. Não tem nem 1 quilo, não. Isso. Aí a gente pega meio, né? Meio litro de água? Mais ou menos isso. Porque assim, conforme você vai hidratando, cada marca de massa, ela tem uma consistência diferente, né? Aí são várias marcas. Isso aí fica a critério de quem... Então assim, aqui eu percebo que ele ainda tá bem seco. Qual né? é o ponto? Dá um ponto pra gente, tá, pra quem lá. Tá em casa. Pra quem tá em casa e quer fazer o cuscuz gourmet da Jo. Como que é? O ponto dele é esse aqui, ó. Você Pegou. Sente ele mais molhadinho, ele fica mais molhadinho. Ele então se junta aqui, tudo. Ele se junta. É aqui, ó. Então vai. Pode ir com as duas mãos que eu seguro pra você. Okay. Aliás, essa tigelinha aqui tá atrapalhando. Põe pra cá, agora sim. Aí a gente terminou aqui. Isso aqui fica quanto tempo hidratando? É bem relativo. Como eu te falei, a cada tipo de massa, a gente tem um tempo de hidratação. Eu percebi que essa massa aqui, ela vai hidratar bem rápido. 5 minutinhos. 5 minutinhos tá pronto. Já tá pronto. Então tá. Então a gente... Mas não tem problema. Por exemplo, você acordou mais cedo, vai fazer ele umas 8 horas, hidrata às 7, pode deixar. Isso aí não tem problema. Põe na geladeira. Tá. Quanto mais tempo ele ficar hidratando, melhor você vai ter um aproveitamento melhor da massa, que ela vai, né, aumentar certo. Um pouquinho.
Agora a gente vai utilizar o sal. Pera, que, ali, esse só pode pegar, pode pegar. Ah, é okay. Esse mesmo. Uhum. O sal. É, o sal, gente, tem que ter bastante cuidado com essa questão do sal. Por quê? É, você tem que lembrar, se você for recheá-lo, tudo tem sal, né? Tudo. Aham, uhum, o recheio. O quê? Tem queijo aqui tem que eu tô queijo, vendo. A manteiga. A manteiga tem sal, o presunto tem sal. Porque, uhum, assim, a questão do, é, do recheio é a critério. Eu faço vários recheios. Você comeu naquele dia um de bacon com ovo, né? O de bacon. Tem bacon aí se você quiser, mas tu vai fazer aqui, né, o bichinho? Uhum, aqui, isso. Ó, ó, esse aqui. Esse aqui vai ser com... É frango, né? Frango. Assim, outra dica bem legal é que eu fiz um molhinho de frango, então assim, eu fiz ele bem, bem molhadinho, uhum, uhum, pra gente fazer, pra não ficar muito seco, porque a massa já é um pouquinho seca. Isso. Se você for fazer, então assim... Aí eu quero provar. Pode provar. Sal, tá bom? Uhum, perfeito. Perfeito? Muito ótimo. Bom. Então, aqui eu percebi que ela tá hidratando bem rápido, tá, uhum, vendo? A massa tá bonita, brilhosa. Tá linda! Olha só. Vamos lá. 5 minutinhos aqui, a gente já volta, tá? E aqui, olha só, essa panela. Gente, essa panela, isso aqui é uma coisa de louco. Posso ligar já, Pelinha? Pode, amor, ligue. Eu quero comprar uma dessa. Não é um espetáculo isso? Desligando aqui, já voltamos. Gente, que lindeza isso aqui. Ferveu, João? Ferveu. É bem rapidinho. Aí aqui nós vamos aromatizar. Aromatizar? É, a água, né? Com um pouquinho de manteiga, né? Pra não grudar, tá vendo? Eu... coloco aqui e vai cair um pouquinho, né, da manteiga lá, sim, dentro. Mas tudo bem, né? Uhum. Deixa eu passar pra cá, que é isso é que você vai querer agora. Isso, deixa eu só baixar aqui. Isso, vai. Pronto. Ele desliga, sim, não desligou. Pronto. Ah, agora eu entendi porque, uhum, que ele tava com esse sabor extraordinário de manteiga, isso, o dia que eu comi lá. Aí aqui nós vamos rechear, como eu falei, né? O recheio é a gosto, mas agora vamos fazer... Deixa eu botar mais pra cá, né, Rodrigo? Okay. Aqui, aí. Ó, recheio. Presunto. Presunto. Bom, esse recheio eu posso fazer o que eu quiser. O que você quiser. O que você gostar. O que você gostar. Queijo, presunto, bacon. Colocou aqui um tantinho. E lá no Ceará, o que faz mais sucesso? Lá no Ceará é o cuscuz tradicional mesmo, só com ovo e manteiga. É o mais comum que a gente tem. E onde é que entra o ovo aí, no cuscuz do Ceará? Ah, no final. Frita um ovo e mistura tudo, faz como uma farofa, sabe? É bem nutritivo, né? Eu tenho bem vontade de fazer isso pro café da manhã, Jô. Isso, é maravilhoso. Você já pensou? Aham. Uhum. Que bom que fica. Então, o que vai cozinhar ele é o vaporzinho, né? Não demora muito, é rápido. Então, quanto tempo de vapor? De 3 a 5 minutos, dependendo do fogo, né? A gente já volta com esse cuscuz. Pronto, minha filha. Pera aí um pouquinho. Você viu que a gente precisa, pra fazer esse cuscuz... A gente pode fazer de várias formas, a gente, sim, pode improvisar, mas o legal é ter uma panelinha dessa, já pensou? Depois eu vou te mostrar o pronto, fica lindo demais. Diga quando você... Diga quando? Já tá aqui, já tá quase pronto, ó. Joana tá ali controlando o fogo. Uhum. Tá pronto? Ó, tá. E quando a gente vai emborcar ele aqui, a gente não tem medo que quebre? Não quebra. Não quebra? Vocês estão gravando ainda? Tudo, claro, tá tudo gravando já. É assim mesmo. Eu ia falar, às vezes quebra. Às vezes quebra, normal, como na casa de qualquer pessoa, sim, né? Uh-huh. Quebra. Já tá ok aqui. Então bora. Uh-huh, venha, lá. Bonita. Desligando. Uh-huh. Agora vamos ver. Não vai quebrar. Não vai quebrar. Mas se quebrar também não tem problema, a gente faz outro. Faz outro. Olha só. Bem recheado. Ai, então que bonitinho cuscuz que ficou. Agora a gente vai fazer outro. Você, uhum, vai fazer outro com o vou frango, né? Vou fazer frango com queijo. Isso. Então vai lá. Que agora eu vou mostrar pra quem tá em casa, inclusive, esse que a Jô trouxe pronto. O que que é esse aqui, Jô? Esse aqui é um cuscuz doce. Também que é bem, tem uma tradição bem, bem grande lá no Nordeste. Ele é com coco. Olha aqui, uhum, gente, você pode fazer pra é a mesma massa. É a mesma massa. Tudo igual. Tudo igual. Só que o que eu faço? Eu pego o leite de coco, né? Coloco mais um pouquinho de leite, aí acrescento açúcar e dou uma misturadinha separada. Aí fica assim. Agora um você granulado. Que tá me vendo aí, lógico, você deve estar falando assim: ô Jô, e se eu pegar um leite condensado e colocar aqui? Também funciona. Fica ótimo. Tem gente que coloca Nutella, coloca doce de leite. Pronto, tem os doces, gente, também, assim como as tapiocas, também o cuscuz dá pra fazer. Então doce. Você já viu, né, meu amor? Esse aqui que dá é um queijinho lá na feira, tá? O pessoal gosta muito esse desse. É muito bom. E esse é o que ela acabou de fazer, tá? Ó, sente aí, ó, o leite, ó. O leite, o queijo derretido, ó. Queijo derretido. E o legal disso aqui é comer quentinho, tá? A gente já vai comer. Bom, temos mais um aqui, mais outro. Uh-huh. Vamos fazer outro? Bora fazer outro. Vamos. Rapidinho.
Ligando, agora nós vamos fazer com... O que que você fez nesse frango? Eu fiz normal, desfiei, né, o peito de frango. Dei aqui a manteiguinha pra não grudar. Eu desfiei o peito de frango e temperei com os que eu tenho, assim, que eu gosto, né? Só na, desfiou o frango, mas tem creme de leite aí? Coloquei creme de leite no final. E um pouquinho de requeijão pra dar um saborzinho, assim, especial. Isso é uma refeição, né, Jô? É uma refeição. Eu penso que isso aqui, depois da sua caminhada matinal, o que que você acha? Camila, vamos fazer? Amanhã cedo a gente caminha e na volta, diretora, nós vamos fazer um cuscuz. Sim, isso mesmo. A gente improvisa uma panela e se vira e faz. E assim... Queijo também, vai queijo. Vai bastante queijo. É opcional. É mussarela? Aham. Pode ser qualquer queijo. Pode ser qualquer queijo. Queijo prato, mussarela. Queijo coalho, queijo prato. Isso aí fica muito bom. Isso é opcional. E você não aperta? Não. Ah, tá. A gente esqueceu de falar sobre o aperta. O aperta. Por que que o cuscuz não dá certo muitas vezes? Justamente porque tem gente que aperta. Não pode apertar o cuscuz, tá? Não pode. Porque ele fica solado. O ideal dele é ficar com essa pegada mais soltinha. Entendeu? É um truquezinho. Nada como falar com quem... Aliás, nós estávamos na diretora, né, Camila? Meninos, Rodrigo e Julian, falando sobre as tradições do Brasil, os pratos tradicionais, os pratos típicos, que nós somos riquíssimos, né? Nossa, o Brasil... O que mais, assim, é o must, assim, lá no Ceará? O que que é? A buchada, né? A buchada de bode, o carneiro, a carne de sol... A gente tem uma culinária, assim, muito diversa. Tem. Muito saborosa. Muito saborosa. Se você não provou ainda, quando for pro Ceará, prove os pratos típicos. Eu, quando viajei pelo Brasil, fazendo muitas matérias, eu chegava já aí, né, pra fazer a matéria, inclusive, o prato típico, sim, já levava e tal. Mas descobria coisas novas no lugar. É muito bom. É aquela cozinha, né, lá da Dona Maria, né, lá no interior, né? Sim. Pronto, mais uns minutinhos aqui já vai estar pronto. Ok. Tava aqui pedindo pra Joana. Joana, por favor, vem, Joana. Já vamos tirar esse pronto aqui, ó. Como é que faz quem não tem essa panela maravilhosa? Vai, ensina pra gente. Então, gente, é uma tradição também do Nordeste. O que que a gente faz aqui? A gente vai pegar, né? Ela falou assim, a mãe fazia assim. Minha mãe fazia assim. Ai, a gente vai pegar um prato de louça, né, na sua casa. Coloca o tanto de cuscuz que der de massa. Você vai pegar um pano limpinho. Umedece ele, olha só. Pano de prato. Um pano de prato, tá, gente? Faz isso aqui, esse aqui já tá úmido. Aí a gente vai fazer esse processo aqui, ó. Tá vendo? Virou, pegou a panela do tamanho do meu prato. Virou aqui e deixa o vapor. Mas aqui você torce um pouco. Aí aqui eu vou torcer. Pode torcer. Torce. Aqui a gente torce pra não abrir, né? Isso, torce e põe isso na boca da panela. Da panela em banho-maria. Em banho-maria. Deixa assim, mais ou menos 5 minutos, ele começa a cheirar. Né? Você conhece o cuscuz pelo cheirinho dele, né? Terminou, retirou, ele vai estar bem durinho, já tá pronto pra consumir. Aprenderam? Não tem panela? Não é desculpa. É, vamos comer aí. Esse cuscuz. Vamos lá. Agora você te... Ah, me dá mais um prato, que esse aqui eu ocupei. Eu ocupei aqui. Esse, eu vou comer esse aqui, viu? Eu acho que eu vou comer esse aqui, vou provar esse. Ai, gente, que delícia. E o cheiro dessa farinha, hein? No banho-maria, não é bom, hein? Maravilhosa. Bom demais, né? Vamos virar aqui. Vamos. Esse é com frango, tá, gente? É com frango e queijo. Olha como ele fica úmido. Fica muito bom. Úmido. E não quebrou. Olha. Pensa que não é uma refeição. Aqui eu vou comer esse, Jô. Vai. O que entra aqui? Você coloca mais um pouquinho de... É também a gosto, é a critério, tá? Não precisa ser. Mas ele fica assim, dá esse aspecto mais brilhoso, sabe? Bonito, e tá, né? Pronto, um cafezinho. Ai, me dá um garfo lá. Ah, tem garfo aqui. Jô, como é que as pessoas te encontram? No Instagram? É Jô Loreto. Jô Loreto. Isso. Né? E também a gente tem uma parceria com Guaraná da Amazônia, Guaraná Natural da Amazônia. E estamos todos os domingos na feirinha do teatro, lá no estacionamento do teatro. Esperamos por vocês lá. Muito bom. Obrigada. Muito obrigada. Quando é que você volta? Quando você precisar, estaremos aqui, tá? Com novas receitas. O que que a gente pode fazer da próxima vez? Um vatapá de frango, pode ser? Muito bom. Então vamos fazer. A gente tem que aproveitar quando uma pessoa que é do lugar, né, vem pra casa da gente e ensina.
É verdade. Gente do céu, faça isso. É muito bom. Beijo. Você vai assistir lá, eu assisto aqui. Você transmite para todo mundo que a gente está aqui na TV Evangelizar, segundas e quartas, 15 para o meio-dia, terças e quintas, às 4h20. Beijo. Muito obrigada. Fui. Obrigada a você por ter vindo, meu amor. Faz cuscuz aí e se acabe comendo, que tá bom demais. Obrigada.